Ok, eu não esperava que eu fosse ver isso tão cedo. Um Tower Defense de Five Nights at Freddy. E eu não sei, acho que tá saindo algum jogo novo aí da Five Nights at Freddy, da franquia, eu não faço ideia, mano. E a gente vai testar agora aqui, vamos ver como que funciona esse Tower Defense, se ele é legal, se ele é maneiro. Mais de 70% das pessoas que veem meus vídeos ainda não são inscritas. Então se você vê meus vídeos e você não é inscrito, já confere aí e se inscreve. Nossa, já tô aqui na pizzaria 3000, sei lá o quê. Eita, nossa, bonitinho mesmo aqui esse spawn. Tá, a gente já foi aqui designado que a gente tem que summonar unidades aqui, mano. É a primeira coisa que eles pedem pra nós fazer. Pra gente decidir qual que vai ser a nossa primeira unidade, mano. Será que é um jumpscare? A unidade vindo? Não, não é. Seria engraçado se fosse, mas não, não é. Imagina a galera que fosse entrar nisso daqui e fosse achar que fosse, ah, só mais um Tower Defense. Aí você entra, você toma um jumpscare à toa. Five Nights, ele nem é mais um jogo de terror direito, né, mano? Virou, tipo, realmente um produto mesmo, tá ligado? Tudo que tem Five Nights at Freddy chama atenção. E a gente foi com esse cara aqui, mano. Que eu não sei quem é, mas ele parece ser gente boa. Olha a skinzinha dele. Só não é mais legal que a minha. Ó, agora que eu vi, eu tenho a Chica e o Freddy. Pô, eu acho que esse cara vai me carregar num nível, tipo, feio, num nível absurdo. Mas vamos nessa, mano. Eu vou jogar aqui no Medium, mano. Quero jogar no médio. Que acho que é o nível ok pra mim, talvez. Jogar no médio é um nível ok. Que isso? Ele quer jogar o um Nightmare? Mano, qual f... Ah, que isso? Eu acho que eu vou jogar no nível mais difícil, mano. Que tristeza, cara. Sou noob, meu parceiro. Qual que é a tua, mano? Tá, vamos spawnar aqui os nossos bichos, né, velho? Nossos animatronics. Vou atacar aqui o Fred. Então, acho que ele não entendeu que eu não sou, tipo, um pro player milionário desse jogo. Ah, cara, não consegui nem me divertir. Não vou conseguir entender qual que é a do jogo, velho. Ó, mas, mano, parece ser legal, velho. Ele tem uma estética toda única, mano. Uma estética maneira. Ai, que não vai derrotar o Foxy. Ui. Pô, e já tá na Wave 5? Que é isso, cara? Como é que sobe as waves tão rápido, mano? Qual foi, mano? Não tô entendendo nada. Tá, tô melhorando aqui minhas tropinhas. Pô, não, tá no Nightmare, mano. Mas esse cara tá com esses Patriota Freddy, mano. E essa música, mano? Ela me dá copyright? Eu vou perder dinheiros, né? Se eu deixar ela rolando? Eu espero que não. Eu quero upar minha tica aqui, mano. Pro level 3, velho. Eita, olha a zombie tica aqui, mano. Cara, tem uns modelos da hora, velho. Esse jogo tem uns modelos bem da hora, mano. E ainda tá na Wave 12 já? O quê? Que é isso, mano? Quem que é esse cara? Ah, é o Scott Calton. Nem ferrando, é o dono do jogo. Tem ele daqui, velho. Que doideira. Foi mal, galera. Eu sou meio poser, assim, de Five Nights at Freddy's. Eu não sou muito fã. Eu acho que eu nunca joguei. Acho não. Eu nunca joguei Five Nights at Freddy's porque eu tenho muito medo. E assim, por ter muito medo, mano, ser um cara meio cagão dessa ideia, eu nunca quis jogar porque, bom, muito medroso mesmo. Pô, mano, eu queria só umas unidades da hora, velho. Então. Mas parece que, tipo, né? Eu sou um coitado aqui. Eu tenho meu humilde Freddyzinho com uma pistola e minha tica com um bolinho. De nada adianta, parece. Eu acho que não adianta nada também, tipo, evoluir as tropas visualmente. Eita! Eita, que veio o Bonnie com duas cabeças. Que é isso? Vamos evoluir nossos bonecos aqui, mano. Vamos evoluir eles pra ajudar. Vamos ajudar na briga. Yes! Conseguimos! Ganhamos! Vamos voltar pro lobby, pelo amor de Deus, eu não fiz nada nisso aqui. Tá, vamos tentar girar então mais unidade, porque eu acho que a gente consegue agora. A gente ganhou um dinheirinho, talvez. E esse dinheiro sirva pra gente girar unidades? Ó, eu posso girar três, mano. Será que eu vou ter sorte? Eita! Tive sorte, veio um épico, maneiro. Vamos ver mais, vamos ver mais. Ó, o Foxy! Legal, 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 legal. Será que eu pego um secreto? Não, peguei outra tica que não vai me ajudar em droga alguma. Bom, posso selecionar aqui minhas unidades, mano. Vamos colocar essa maquinazinha de dinheiro, que eu acho que provavelmente vai me dar dinheiro. E vamos botar o Fox aqui. Eu acho que eu deveria ir realmente sozinho, mano. Porque aquele cara me chamou pra ir junto com ele e eu só me ferrei, mano. Não gostei. Quer dizer, eu não me ferrei, eu me dei bem, mas enfim. Acho que deu pra entender, mano. Não foi uma experiência tão legal. Bom, vamos jogar aqui sozinho dessa vez. E parece que esse jogo ele é bem novo, mano. Eu tô vendo aqui, tem pouquíssimas. Não pouquíssimas gente, tem muita gente jogando esse jogo. Mas não tem muita unidade, tá ligado? Tipo, as unidades dele não são absurdas com mil e uma coisas e tal. Acho que é legal Tower Defense assim, quando você pega logo no começo, que você tem a opção de aproveitar mesmo. Bom, vamos fazer a noite 2 no Medium. Vamos ver como que é a noite 2 no Medium. Aí, ó, como tá só nós aqui, deu pra nós escolher o que nós quer. Então é isso que importa. Bom, aqui vão vir os animatronics e a gente tem que escolher nossos bonecos. Primeiro vamos começar com o Freddy da pistola. O Freddy pistoleiro. Com dois, né? Dá pra gente botar dois aqui, ó. Um do lado. Ah, qual foi, mano? É sério?
possível, cara. Não é possível que eu fiz isso. Não, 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 não. Cara, eu fiz a maior merda do mundo, velho. Aqui não é onde eles saem, mano. Aqui é onde eles vão embora, mano. Ah, cara, eu vou me ferrar, mano. Eu já vou perder aqui, velho. Eu fiz tudo errado, mano. Tá, coloca outro Fred aqui, mano. Nossa, eu fiz tudo errado, cara. Não é possível isso, cara. Eu cometi um erro grave. Nossa. Putz, eu vou me atrasar inteiro, velho. Tá, pelo menos a gente pode aprender com nossos erros, não é? Não é mesmo? Sempre tem uma segunda chance. Nossa, que horror, cara. O que, que nós foi arrumar, velho? Quando eu vou jogar com o cara é chato, mano. Agora quando eu jogo sozinho eu faço tudo errado, mano. Vou querer o quê? Tá ligado? Pô, posso botar o Fox aqui, mano. Vamos colocar ele aqui pra dar uma ajuda. Errou, mano. Não vai tomar muito... Nossa, tá tomando muito dano, velho. Que a gente foi uns imbecil, velho. Uns imbecil mesmo, mano. Acabou. Nós perdeu, mano. Isso foi muito rápido. Não, play a game, por favor. Cara, que absurdo, velho. Que eu fiz, mano? Qual que eu tenho na cabeça, velho? Ah, vamos lá de novo. Vou ter que ir na noite 1, mano. Na noite 1 eu tô ligado que é mais de boa. E vamos no médium. No médium eu acho que tá suave ainda. O problema é eu ter ido na noite 2, mano. Eu não tava preparado pra noite 2. Tá, vamos lá. Onde é que eles vêm? É na entrada. Entrance. Tá escrito aqui, mano. Não é nem difícil, velho. Eles vêm daqui, da entrada. Pô, mano, mas meu bicho é muito fraco, velho. Qual é? Eu não vou dar... Eu não vou conseguir passar da primeira fase, mano. Será que eu preciso estar no easy, velho? Eu preciso jogar no easy? Eu preciso jogar no fácil? Eu sou tão ruim nesse ponto, mano, que eu sou dependente do modo fácil. Qual é, cara? Na moral, acho que eu sou sim, mano. Muito ruim mesmo. Pô, tá vindo muito Bonnie aqui, cara. Não tô conseguindo... Não tô conseguindo segurar eles, velho. Tá, tô upando aqui meu Freddy, mano. Espero que ele faça alguma... Esse Freddy aqui que eu tô upando faça alguma coisa. Mas eu tô sentindo que não, também. Tipo, eu tô sentindo que eles não tão fazendo nada. Esse time tá ainda habita em mim, tá ligado? Que eu tô fazendo tudo errado. Mas calma lá, mano. Calma lá que tem chance. Tem chance. Eu tô mandando bem aqui até. Não, não tô, não. Óbvio que eu não tô. Pô, na real que eu tô mandando bem, mano. Esses 4 Freddy que eu coloquei aqui foram bem estratégicos, tá? Tinha um motivo por trás de ter colocado eles. Queria colocar minha máquina de dinheiro, mano. Mas eu não tenho ideia de onde eu coloco ela e nem como. Putz, meu negócio já tá tomando tudo dano, velho. Tá tomando muito dano. Vamos encher de tropa aqui, mano. Encher de negócio pra ajudar. Vai precisar de ajuda. Vai, me ajuda aí, por favor, minhas tropinhas. Ó, aqui no começo já tá da hora, mano. Tá ficando da hora. Quem que dá mais dano? É, por enquanto é o Fox. Fox é o que mais dá dano. Então vamos focar nele, mano. Vamos focar upar ele. E essa são de track, mano. Pedrada aqui de FNAF na minha orelha. Pô, eu acho que eu consigo colocar essa máquina de dinheiro, velho. Ela dá dano? Não consigo ver, na real. Mas eu acho que não. Vou botar aqui pra ver o que ela faz. Ela me dá dinheiro, ela me dá farm. Legal, legal. Ela faz exatamente o que eu espero que ela faça. Maneira. Pô, tá dando certo, mano. Eu acho que pra um noob tá no modo médio, eu tô fazendo certo aqui, mano. Acho que tá legal. Gostei disso, porque a maioria dos sei lá, mano, desses jogos assim do Roblox de Tower Defense, eles são ridiculamente fáceis. E parece que ele não tem muita dificuldade. É mais difícil você pegar as unidades boas do que você, tipo, realmente jogar, tá ligado? E, óbvio, eu não tô com unidades boas, né, mas... Pelo menos tá sendo difícil jogar, não tá sendo tão fácil assim, não. Eu só queria que eles mudassem de visual, mano, quando eu passe eles aí, seria mais legal. Mas se não muda também, tá certo, tá tudo certo. Deixei aqui meu Fox level máximo, vou deixar o outro aqui também. E nosso Freddy aqui tá segurando bem da hora, mano, os trancos. Quero ver no boys, mano, no boys a gente vai se ferrar. Tô até prevendo. Ah, eu ganho dinheiro a cada segundo, mano. Quer dizer, a cada 4 segundos eu ganho dinheiro. Legal, maneiro esse modo de farm deles. Não é tipo a cada wave, da hora. Posso botar outro Fox aqui, mano. Vamos colocar. O P é nossa tica também, level máximo. Nós temos um Freddy, vários Fox, level máximo. Tamo na wave 15, é a última wave, mano. É a última. Vamos deixar todos os garotões aqui, level máximo. Tudo que a gente puder deixar level máximo, a gente deixa. Que vai vir agora o boys, fi. É o Bonnie das duas cabeças, maluco. Ué, eles não estão batendo? Ah, agora sim, mano. Vai, bate nele. Por favor. Vamos acabar com ele. É isso, mega... Mano, ferrou. Acho que ferrou um pouco. Mano, não sei se vai dar... Não vai dar, mano. Acho que não vai dar. Esperança última que morre. Vamos vender esses outros aqui, porque eles não importam. Não importam mais ter eles. O que importa é ter vários foxes. Pega a estratégia. Pega a estratégia do pai. Entrando em ação. A super estratégia entrando em ação. Let's go! Deu certo, é isso, mano. Conseguimos solar um aí, pelo menos. Poxa, da hora, mano. Gostei desse Tower Defense, hein? Falar pra vocês, mano. Falar pra vocês que eu curti, velho. Achei maneiro. Exclusive Crying Children. Ah, a gente pode comprar aqui um negócio com Robux.
Ah, e tem a opção de comprar por dinheiro também do jogo. Legal, eu tô gostando que os jogos estão fazendo isso agora no Roblox. Tipo, não é só comprar por Robux e boa. Ah, tem unidades exclusivas aqui também. Como é que faz pra pegar isso aqui? Não sei também, não faço ideia. Muito legal, mano. Essa área deles aqui também é muito bonitinha. Achei legal. Ó, eu posso comprar por Robux aqui os negócios. É muito caro, não tô afim de comprar, não. Tem modo Endless, óbvio, né? Todos os negocinhos tem que ter modo Endless. Muito da hora o mapa, velho. Muito bem ambientalizado. É um jogo de FNAF, só que não tem terror nele, né? Basicamente. Isso aqui é oficial, mano? Eu tô tendo uma dúvida, isso aqui é oficial? Tá com uma cara de oficial, mas não sei, mano. Porque eles usam todos os bichos oficiais, né, velho? Enfim, vamos gerar mais um bichinho aqui pra ver o que nós pega. Tá, não pegou nada, não deu sorte. E acho que é isso, mano. Foram essas nossas duas gameplays aí. A primeira meio que nós fomos carregados 100%. Gostei, mano. Gostei. Achei legal, achei bem legal.